Tem ouvinte aqui querendo saber de você também, Lobão. Bom dia, galera da PAN. Bom dia, pessoal do Morning Show. Bom dia, Lobão. Eu queria saber de você, Lobão, o que você acha a respeito dessa fase do rock que perdeu a sua verve contestadora após a década de 80, porque você não vê hoje ninguém contestar, ninguém ter letra contestadora como Lobão tinha, como outros tinham na década de 80. O que você acha disso? Eu acho que é um equívoco seu. Eu continuei lançando meus melhores discos, inclusive foram lançados no ano passado, né? E tem as maiores. Estou cada vez mais inserido dentro de um processo de contestar e de não ser um chapa branca, né? Eu, inclusive, é muito mais difícil hoje você ser chapa branca contra um establishment de esquerda do que você ser um pseudo-rebelde. Então, eu acho que é um erro de leitura. Eu acho que sim, houve uma acomodação e o rock, como o rap, virou chapa branca. Mas eu estou aqui, não é de graça. O que está sendo preciso contestar na música hoje, Lobão? Eu acho que, primeiro de tudo, a necessidade de contestação é um cacuete, né? Vamos e venhamos, você não precisa ser um contestador. Agora, o que me deixa mais exasperado é você ser um contestador de araque, né? Isso é pior, né? Ou você ser um contestador de chapa branca. Mas você pode ser um artista abstrato, achar que o beija-flor é uma coisa maravilhosa e não ficar tendo obrigações contestatórias transgressoras. Eu acho que isso é um pouco caricato, um pouco uma obrigação. Um cacuete pseudo-modernoso, entendeu? Você pode achar que as nuvens são lindas, que o planeta Marte pode ser habitado e você não tem nenhum convínculo com contestação nenhuma.